Salve, salve família, beleza? Quem fala é o Edu. Galera, começando mais um vídeo pra vocês. Mano, último vídeo aí foi eu chegando no hostel aí. Vocês viram? Enfim. Depois desse dia, galera, começou uma jornada aí na minha vida, muito complicada. Procura de acomodação, procura de casa, procura de tudo, velho. E tava muito complicado pra mim. Na verdade, acomodação em casa é a mesma coisa, né? Acabei de acordar, dá um desconto aí. Enfim, eu tava procurando casa e trampo, né? Aqui na Irlanda. Então, tipo, começou bem sendo bem complicado achar. Sorte que eu tô no hostel, né? Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês o hostel. Tem várias camas aqui, a gente chama aqui de caixãozinho. Nesse vídeo, mano, eu irei apenas mostrar pra vocês o hostel aqui, como é que ele é, sendo bem objetivo. Vamos fazer um vídeo para vocês aí falando sobre como foi essas 2 semanas. Na verdade, eu tô aqui já 3 semanas, né? O último vídeo foi eu vindo pra cá, tô 3 semanas aqui. E eu vou mostrar pra vocês como é que foi, tipo, essa jornada aí de acomodação, procurando casa, procurando trampo. Ainda não tô trabalhando. Vocês podem ver que eu tô diferente aí, tirei o bigode, a barba cresceu um pouquinho. Então, tá passando quase um mês, né? Essa semana faz um mês que eu tô aqui. Infelizmente, não consegui gravar muita coisa pra vocês esse um mês, porque eu tava muito focado em achar casa, achar trampo. Achei casa, isso é muito importante. Tô muito feliz porque achei casa. Mas trampo ainda tô ainda, tipo, procurando, sabe? Mas tô aqui, tô na luta ainda. Na verdade, é porque eu não tenho ainda de NIB, né? Que é o visto. O visto irlandês, né? Então tá marcado já meu GNIB pro dia 19, daqui uns 20 dias aí. Tá muito complicado para marcar, muito difícil. Tentei ligar lá para poder ver se eu consegui adiantar, mas os caras não adianta. Enfim. Mas é isso. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aí. É um resumo desse um mês aí, mais ou menos, que aconteceu, mas eu vou mostrar um vídeo mais específico. Vou fazer um vídeo um mês de Irlanda aí. Como é que estou? Enfim, hoje eu vou apenas mostrar pra vocês o meu hostel, como é que ele é, tá? Vou mostrar meu quarto nesse primeiro momento, mas mais tarde eu vou mostrar o hostel pra vocês, vou gravar certinho como é que é o hostel, tá? Meu quarto, gente, é basicamente assim. Aqui é uma outra cama, né? Eu tô na cama do amiguinho ou da amiguinha. Na verdade, aqui no hostel tem apenas 5 pessoas no meu quarto nesse momento, mas já teve muito mais. Aqui é meu quarto, beleza? Aqui, ó, deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó. Tem várias camas aqui, tem 4 camas aqui, 4 camas aqui. Aqui são 2 camas. Aqui tem mais 2 camas. E aqui tem mais 2 camas. Tem quartos que são tipo triliche, né? Que são mais um assim, mas o meu aqui é só do biliche. E é isso aqui, ó. Só virar aqui. Aí, aqui ó, aqui é a cama, estou no living hostel, tá? Aqui é minha cama, minha cama é aqui. A gente chama aqui de caixãozinho, gente, porque é realmente o um caixão, velho, mas só que para dormir maior, né? É dormir provisoriamente, não para sempre. Aqui, eu botei minha toalha aqui, não pode, tá, gente? Eu botei minha toalha aqui pra secar, porque tava muito molhado. E aqui já é a Irlandinha amada, tá? Eu vou mostrar, fazer um tour pela cidade pra vocês, se vocês quiserem ver depois. Aí, ó, aqui é a rua já. Tá? Enfim. E é isso, mano. Aqui é meu quarto. E daqui a pouco aí eu vou descer lá embaixo e. Ó, descer lá em cima é foda, né? Eu vou descer pra poder gravar todo o rosto pra vocês. Aqui, ó, é lareira, pá. É bem antigão aqui, deve ter mais de 200 anos, não sei, esse rosto. Esse prédio aqui. Ou menos, não sei. Gente, acabou com. Acabei de acordar. E é nóis, daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Bom, pessoal, aqui eu tô saindo do meu quarto, beleza? Meu quarto é o 21. Lado do meu quarto tem mais 2 quartos. Aí tá as setinhas dizendo aí quantos quartos tem, certinho. Aqui eu saindo do meu quarto, eu desço essa pequena escadinha aí, entendeu? E na frente aí tem vários quartos, só quantos tem? Deve ter uns, sei lá, uns 10 quartos aí. É muito grande esse hostel, de verdade, tem muito quarto aqui.
Aí aqui saindo, na verdade eu fico na terceira andar, aí um brother é meu. Aí eu vou descendo aí, descendo aí. Aí esse segundo andar, né? Eu passei pelo segundo, agora é o primeiro andar, né? Que fica a cozinha. Aí é onde a gente faz nossas refeições. Mas antes de mostrar a cozinha, vou mostrar a área que é para silêncio, né? Para você poder estudar, poder fazer suas coisas, poder trabalhar. Aí tá a cozinha, né? Cozinha bem espaçosa, bem grande. É, aqui, gente, lota de gente no meio-dia e de tarde, né? Que o pessoal sai da escola. É de manhã antes de ir pra escola e depois é quando você sai da escola, que é de tarde, depois das 5. Lota esse lugar. Infelizmente não temos uma cozinha meio que legal, porque não tem fogão, né? É só forninho e micro-ondas. Então tudo aqui é congelado. Aí são geladeiras, né? E o freezer também para colocar a carne, para não estragar, né? Aí tá as prateleiras com as coisas que o pessoal compra. É bem espaçoso aqui, mas poderia ser maior. Aí é o jardim, tá? Que eu vou mostrar para vocês o jardim também. Aí já é o primeiro andar, né? Vocês vão ver. E aí tá a indicação, né, dos lugares que você tem aqui no hosto. Tudo certinho. Aí tem tá um lugar de colocar malas, para guardar malas, tá? E aí tá o jardim, que você também pode estudar, pode levar suas notebook, entendeu? Suas coisas. Bom, descendo um pouco mais aqui, a gente vai chegar na lavanderia. É logo no subsolo, né, do hosto. Aí você desce algumas escadas a mais. Gente, aqui é escada, mata o joelho. Venha com o joelho preparado, porque você vai subir escada, essa escada o tempo todo. Aqui tem um banheirinho, né? E tem as máquinas de lavar e secar. Tá? São três máquinas de lavar e três máquinas de secar. E, meu, vem preparado para passar muito tempo aqui, porque demora muito para secar, entendeu? Enfim, aqui é a sala de jogos. Tem um esqueminha aqui, ó. Tem um sinuquinha, tem aqui o mapa Dia da Irlanda, né? E aqui é a sala de estar, né? Quando você chega no hostel, você fica aqui. Enfim, pessoal, então aqui já é a saída do hostel. Aqui é a recepção lá. E aqui é a entrada do hostel. Aqui é o prédio, bem bonito, né? Bem típico irlandês, né? Do prédio, entendeu? A rua aqui, muito bonito aqui, pessoal, de verdade, é muito bonito. Você tem que conhecer a Irlanda porque é um lugar muito bonito. Então, de junto. E tá mó cedo aqui, já é. Aqui é 10 horas e tá, parece que é 6, tá? Sabe? Parece que é 8, 8 no máximo, mas é isso, tá frio pra caramba lá fora. Vou botar uma jaqueta pra poder sair. E mano, tá da hora, eu tô muito feliz. Meu hostel acaba essa semana, mas vou pra minha casinha e logicamente vou gravar pra vocês na minha casinha. Tamo junto, é nóis. Se você é novo aqui, já se inscreve no canal, deixa o likezão. Um beijo, tamo junto.